noções fundamentais. Quais são elas? Elas são três. Regulações fundamentais. Quais são elas? Elas são três. Seno alfa igual seno beta. São conclusões suplementares. Seno alfa igual cosseno beta. São conclusões complementares. Tangente alfa igual tangente beta. São conclusões complementares. O que? Regulações fundamentais. Quais são elas? Elas são três. Regulações fundamentais. Quais são elas? Elas são três. Resolver a equação significa determinar o conjunto S, denominado conjunto solução ou conjunto verdade. Equações fundamentais. Quais são elas? Elas são três. Equações fundamentais. Quais são elas? Elas são três.